frio. Sem flexões, sem abdominais, sem agachamentos. Depois uma corrida de 10 quilômetros. Às vezes são... Às vezes são 6 tiros, uma morte. Hora de salvar o mundo? Bora lá! E aí? Pega um presente. Bem-vindos ao Oásis. Eu vou encontrar o meu próprio caminho. Eu ouvi o seu álbum um dia desses.
Ah, e aí? Curtiu? Acho que faltou um pouco de baixo. Quase dava pra ouvir os outros sons. Da próxima vez vou caprichar. Tá tudo bem? 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Acabou a brincadeira. Eu tô no objetivo. Quem quiser uma parte, é só chegar. Tá na hora de voltar. Resposta imediata!
piada. Pontuação. 1. Saudações. Oiê! Oh, yeah. Certo ou errado, eu vou terminar com essa guerra. E aí? Cura, por favor! Oiê! Oh, yeah. Olha só como o mundo ficou. Alguma coisa precisa mudar. Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada dois. Vamos acabar com isso agora! Isso para eles. Continuem. Visor tático ativado. Iluminado e comandado. Pronta pra iniciar a sequência de autodestruição? Pode preservar, Nudo. Estão pegando o objetivo. Venham aqui. Ligando. Thank you.
Obrigada. Oiê! Oh, yeah. Só mais um dia de trabalho. Ele diz... Tudo bem? Oi. E aí? Cinco, quatro, três, dois, um. Rodada três. Capture o objetivo. Isso para eles.
Sem flexões, sem abdominais, sem agachamentos. Depois de uma corrida de 10. Às vezes são seis tiros. Viajando para Dourado. Seremos o relógio que conduz a tempestade. Fala tudo! Oi! Saudações! Mais um dia, mais uma missão! Caraca, que emoção! Aqui! Cinco, quatro, três, parte preferida. Dois, um.
tentar uma parada diferente dessa vez. A justiça sempre.
essa faixa. Essa sonzeira vai te curar. Fazer sucesso nas paradas toda vez. Estou em vantagem no... Aumentando o ganho! Faltam 60 segundos. Por que será que a carga parou? Derrota.
viajando para Ilhos. Bora lá! Oi? Certo ou errado? Oh, yeah. Eu vou terminar com essa guerra. Quatro, três, dois, um. Rodada um. Capture o objetivo. É a minha vez de brilhar! Da minha mirra. Ah!
Eu tô só começando. Eu tô em chamas. Mais alguma novidade? Chave para o entendimento. Olá! 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2, capture o objetivo. Ativando propulsores! E aí? Piloto desacoplando.
da partida. Pode pra nerfar, Noob! Assiste a câmera de abate. Esmagado! Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. O que a gente está fazendo em Portugal? E aí? 5, 4, 3, 2, 1. O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Olha, se avançou, vou andando!
Preciso mudar de estratégia. Torre inimiga na frente. Eu não gosto de esperar. Vamos levar eles pro deserto. Recomponha-se. Não podemos deixar eles pegarem o robô. Calculando. Obrigada. Valeu. Olá. Você tá um trapo.
foi que eu perdi? O Atashi Gatsui tá indo. Corre logo ali! Depois disso. Vamos empurrar a barricada. Recalculando. Como se recuperaram? Ataque rápido e detenham eles.
Circle Royal. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Me acompanhe. Eu já perdi a conta de quantas vezes fiz isso. Oi? Oi. Merci. Sim. E aí? Lembrei da vez que a Burns ficou uns 6 anos infiltrada aqui. Ela ficou tão boa nas cartas que saiu da Overwatch e passou a jogar em tempo integral. Eu fico no ataque. Cinco, quatro, três, dois, um. Começando o ataque. Em movimento! Não!
luta.
Pode que paralisar. Tal fazermos uma trégua? Que tal eu chamar um coveiro? Você parece um tipo de cidadão que raia a unha do pé. Por que é que você disse uma coisa dessas? Só tentando descobrir se temos alguma coisa em comum. Tenho que ir. Sou eu quem vai ditar as regras. Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Detenha a carga. Franco atirador! Ai. Enfim, uma adversária digna. Hades não pode me prender. Senhores, liguem os motores! Sigma, enfim, uma adversária digna. Tentou me deixar de fora? Não vai rolar. Só por precaução. A carga chegou ao ponto de controle. Olha só quem tá entrando no meu reino. O fim se aproxima. Um
Muitos já tentaram me derrotar. Estou em vantagem numérica. A carga chegou ao ponto de controle. Minha próxima. Ninguém se esconde da minha mirra. Irritante. Está ficando interessante. Estão em maior número. Franco atirador. Alguém me distraia. Franco atirador. Que incômodo. Você pode se esconder.
Mas ele pode fugir. Faltam 60 segundos. Estou estendendo o tapete de boas-vindas. Ninguém se esconde. Obrigado, da minha mesa. Submeta-se à minha vontade! Impacto, meteoro! Faltam 30 segundos. Aguentem só mais um pouco. Não gostou do meu presente? Deveria cuidar da retaguarda. Faltam só 10 segundos. Um pouco mais. Senhoras e senhores! Vitória. Jogada da partida.
chegando em Península Antártica. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Da situação. Bom dia, pá. Você é minha. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 1. Capture o objetivo. Façam eles gritarem. Seu rival fica você, dona Foguete. A morte surge. Na pista de dança. Você conferiu o placar recentemente? Ai, você! Cinco,
4, 3, 2, 1. E aí? Rodada 2. Capture o objetivo. Vai. Continue. Viajando para Nepal. Eu vou encontrar o meu próprio caminho. Kokoyo. Foi todo mundo.
Parece a luz do sol, né? Ninguém se esconde da minha mão. Veloz, acabe com eles. Forçar um pouquinho. Watashi Gatsu Iteiro. Passa a fila. Com criminosos. A lei nem sempre dita o que é certo. Então você que mude as leis. Falar é fácil. Tudo certo? Tá tudo bem? Ataque. 5, 4, 3, 2, 1. Rodada 2. Capture o objetivo. Observe e aprenda. Eu tô com você. Eu uso maluco. Espantando mal. Abelha no seu carro. Tá na hora de voltar. E aí? Olá. Certo. Olá. E aí? Hey.
gente consegue. Ninguém se esconde da minha mirra. Kokoyo. Tô contigo. Passa o dia. Primavera desabrocha novamente. Claro como água. Agora desistir as contas. E forças da natureza. Isso foi interessante. Talvez tentar outra abordagem. Aceite o seu destino.
frente. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. Quando não sabemos a pergunta. Esse é o meu exercício favorito. Um teste de força, inércia e... eu perdi minha linha de raciocínio. Cinco, quatro, três, dois, um. O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Parece que perdi o equilíbrio. Erro de cálculo? Não chora quando o sol se põe. Pra onde o robô tá indo? Busquem ele! Bom trabalho, guerreiros! Motivando o robô! Não pode.
resposta permanece nebulosa. Existe um motivo para tudo. Empurre com vontade. O robô tá com a gente. Vambora. Superando dificuldades, rumo às estrelas. Poets long lost. Sistema hackeado. Barreira acionada. Vamos empurrar. Soldado 76. A resposta permanece nebulosa. A barricada inimiga se move. Robô adquirido. Houve um erro de cálculo? Uma revelação estava ao meu alcance. Faltam 60 segundos. Mergulhar!
comum. Você precisa ter mais cautela? Estamos em movimento. Jogando por mim. Faltam 30 segundos. Eles não podem avançar com a barrigada. Viajando para Dora, prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. Depois minha mirra pode paralisar. Um dia eu ainda vou viajar pelo mundo. Tem alguma dica? Não leva muita coisa. Mas a gente nunca sabe quando vai precisar de mais meia. E de roupa de baixo. E blusa. Ah, e calça. Grato. De nada. Olá. 5, 4, 3, obrigado, 2, 1. Começando o ataque. Ugh!
Fiquem de olho. Tudo bem. Algo está. Ei. Ligando. Olhos abertos. Dessa vez, não vou brincar. Simetra a aposta. Ativando sequência de autodestruição. Prazer foi todo meu. A carga chegou ao ponto de controle. Hora de aceitar as curas. Iniciando o sistema. Não pode me prender. Achei um inimigo! Tenho cura aqui. Alguém precisa? Não, obrigada. Salut. Obrigado. Ninguém se esconde da minha mirra. Esperava um desafio. A carga está com o comboio. Pronta para iniciar a sequência. Sem um inimigo. Vai explodir!
Teste duplo. Venham pra minha posição. Merci. A carga chegou ao ponto. Já tentaram me derrotar. Você devia olhar por onde anda. Minha habilidade suprema está quase pronta. O estimulante está pronto para ser implantado. Minha habilidade suprema está quase pronta. Te dei uma chance. Você desperdiçou. Hora de ensinar boas maneiras a esses insetos. Cuidado! Atenção! Visor tático pronto para ser ativado. Meu supremo está pronto. Uma ajudinha aqui! Ninguém se esconde da minha. Toda parte. Hades não pode me prender. Por que buscar respostas quando não sabemos a pergunta? O inimigo nos supera em número. Tempo extra.
viajando para Numbani. Ficaria bem de chapéu de cowboy. Quer que eu compre um pra você? Não precisa. Eu pego o seu. Obrigado. Já conseguiu passar pelo quarto firewall? Claro, mas esse quinto é chatinho. Quer uma dica? Nem pensa nisso. Por precaução. Sistemas hackeados. Oi. Agrupem-se. Cuidado! Agora sim!
Supremo está carregando. Acabou o tempo, amigos. Não vamos desistir, né?